Gente, não tente fazer isso em casa que eu vou fazer. Eu fui dormir, não sei, a minha cachorra escapou, saiu pra rua, não sei se ela pegou piolho ou se é carrapato, aqui naquele canto ali, minha cama tá ali, tá subindo um tanto de piolho pequeno, não consigo dormir, já é quase 3 horas, eu tomei Rivotril. Então eu tomei a decisão de limpar algo que tá com a fogo aqui pra poder matar esse bicho. Eu faço isso em casa, será que vai dar ruim? Mas eu não tô gostando. Meu olho. Acho que tem um triângulo aqui de piolho de carrapato. Galera, não faça esse caso que eu esqueci no canal, dá um like.